Thank you.
Olá, olá, boa noite, mais um dia estamos aqui na nossa Lagoinha Orlando Church e mais um dia que nós temos você conosco. Que honra, que privilégio poder ter você se juntando a nós para fazer parte da nossa igreja, fazer parte daquilo que nós estamos vivendo aqui. Você é muito bem-vindo e nós queremos já te pedir, hoje nós teremos a presença aqui no Crie Riquezas da apresentadora Patrícia Bravanel e vai ser muito legal, gente, ela vai vir contar um pouco da história dela. Então eu quero te pedir para você já começar a convidar mais pessoas, like aí o nosso link e envia, aperta aí, começa a convidar outras pessoas para estarem juntamente aqui conosco. Essas edições do CRI têm sido tão boas, têm sido tão maravilhosas, têm acrescentado tanto e eu sei que hoje não será diferente. Então eu quero te pedir, convide mesmo pessoas para estarem participando juntamente conosco aqui essa noite. Nós temos vivido dias maravilhosos aqui na Lagoinha Orlando Church. Para nós é o nosso coração poder trazer para você tudo aquilo que Deus tem feito aqui, porque você faz parte disso também. Então eu quero te pedir já para você ir falando com a gente aí no chat. Nós temos os nossos moderadores que vão estar com você aí durante todo o culto e eu quero que você já comece a contar pra gente de onde você está assistindo. A gente tem semanalmente pessoas de todo mundo se juntando a nós aqui, participando daquilo que Deus tem feito aqui na nossa Lagoinha Orlando Church e você faz parte disso. Então eu quero saber, fala pra gente aí no chat de onde você está assistindo. A gente quer te conhecer, quer te abençoar, quero já te encorajar também. Nossos moderadores estão prontos para ser servir você no que você precisar aí. A gente sempre pede para as pessoas que estão assistindo online, se você tem um pedido de oração, se você tem alguma coisa que você quer compartilhar conosco, fale conosco. A gente pede isso porque a gente realmente ora por vocês. Nós temos um time de intercessores aqui semanalmente. Estão orando pelas pessoas, estão orando pelos pedidos que chegam até nós e a gente quer fazer isso. Mas deixa eu ver aqui, já fala comigo aí de onde você está falando. Gente, oi Marlon, Marlon de Hiroshima, Japão, ele também é aluno do nosso Carisma, bem-vindo Marlon. A gente tem aí, ó, tem a Fátima, a Carolina do Sul, bem-vinda Fátima. Tem aqui, o que é, Rinaldo de Guarujá, São Paulo, Sônia de Itajaí, Santa Catarina, é isso? Blumenau, Alcione de Blumenau, Valinhos, São Paulo tá em peso aqui hoje com a gente. Niterói, Rose de Niterói, seja bem-vinda, Rose. Gente, é muito legal ter, ó, deixa eu ver aqui, tem gente de New Jersey, deixa eu ver, Regiane de New Jersey. Gente, é tão legal receber vocês aqui do mundo inteiro. Nós nos fazemos, a gente fica tão alegre de saber que você faz parte da nossa família também. É muito legal. Bom, gente, o culto já está começando lá. Eu vou jogar vocês para lá. Aumenta aí o volume. Vamos adorar o Senhor. Crie expectativas para aquilo que o Senhor vai fazer nessa noite. Tenha um bom culto. O Senhor te abençoe. Uma das marcas do empreendedor é que todo dia e toda hora é hora. Não, vou falar de novo, pra gente, todo dia e toda hora é hora. Fala isso pra quem tá do teu lado, todo dia e toda hora é hora. A gente pode estar até de férias que a gente tá produzindo, é ou não é? É aquele ócio que tá, algo tá acontecendo. E eu sei que hoje à noite não vai ser diferente. Quem tem expectativa para tudo que a gente vai aprender muito, a gente vai crescer mais e mais e eu sei que isso... Semana passada esteve conosco o Igor Faria, Patati Patatá, foi incrível. Quem assistiu, quem estava aqui semana passada, foi maravilhoso. Que incrível aquilo que a gente aprendeu com o Igor. Eu sei que hoje vai ser incrível também com a Patrícia. Vamos nessa noite agradecer a Deus. Começar agradecendo porque todos nós poderíamos estar em qualquer outro lugar, mas estamos aqui. E é tão espiritual orar e adorar a Deus como sermos bons, produtivos e abençoados no nosso negócio. Vou falar de novo. É tão espiritual ter uma vida de oração, uma vida de louvor a Deus, quanto sermos produtivos na nossa vida normal, empresarial e nos nossos negócios. Quem está comigo aqui nessa noite? Então vamos erguer nossas mãos aos céus, vamos agradecer a Deus, vamos pedir mesmo a bênção de Deus nessa noite. Você que está online com a gente, onde você estiver, eu creio na bênção de Deus, na palavra dEle sobre nós. Deus, muito obrigado por essa noite maravilhosa, obrigado por mais uma edição
do Crie Riquezas, onde nós queremos mais e mais liberar palavras, entendendo sobre a verdadeira riqueza, o que vale mais e mais na nossa vida. Princípios e realidades onde o Teu nome é exaltado, onde nós podemos olhar e perceber tanto da Tua bênção e da Tua misericórdia. Obrigado por palavras liberadas nesse lugar, obrigado porque o Senhor traz entendimento para nós e nós escolhemos Te agradecer. Diga comigo assim: Senhor Jesus, muito obrigado por me trazer aqui essa noite, e eu sei que eu sairei daqui crescendo, florescendo, aprendendo para a Tua glória. Obrigado por essa noite, pela Tua bênção, em nome de Jesus, amém. Vamos aplaudir o Senhor, vamos celebrá-lo nessa noite, amém. Aleluia, estamos na presença do nosso Deus. Vamos, gente, é tudo nas palmas aí, vamos. E eu buscava um Salvador, mas Teu perdão me libertou. Morto estava essa igreja, vamos! Tua voz falou e a morte derrotou. Glorioso dia, Teu sangue me resgatou. Sua voz falou. Soltamos o Teu nome, Jesus. Do meu pecado me resgataste, em Tua glória cadeias se rompem. Vivia só e sem consolo, agora eu sou um cidadão dos céus. Tu me curaste quando ferido, Jesus, por Teu amor eu
você, Jesus. Só o Senhor é digno de toda adoração, das nossas mãos levantadas, do nosso coração diante da sua presença poderosa, Jesus. Não há
Mais uma vez, isso, vamos. Com seu poder, cadeias se rompem. Diga isso, diga. Terra e céu adoram seu nome. O nome de Jesus, o nome de Jesus é santo, santo. Mais uma vez, diga isso, diga. Nós erguemos nossas mãos essa noite e te agradecemos. Nada é maior que o teu nome. A nossa fé está em ti. Nós mais uma vez, você pode erguer suas mãos como um sinal de entrega. Nós declaramos que nós e a nossa casa, a nossa família, nós viveremos cada vez mais debaixo do teu favor. Pedimos a tua bênção. Quantos de nós aqui, Pai, em nossos negócios, trabalho, precisamos de sabedoria, precisamos de clareza, entendimento. Quantos de nós aqui, Pai, como temos declarado, Pai, queremos viver verdadeira riqueza, aquilo que o dinheiro não compra, aquilo que esse mundo não pode, Pai, mas aquilo que vem do céu, do teu coração, Pai, que a bênção do Senhor tome a nossa vida, tome nossos valores, tome a intenção do nosso coração, tome a motivação que nós carregamos dentro de nós, Pai, diante de uma mesa, diante de um contrato, diante de uma venda, diante de uma compra, diante de possibilidades, nós declaramos a bênção, a prosperidade do Senhor sobre cada um aqui, essa bênção que é declarada desde Abraão, Pai, nós tomamos posse pela fé, nós cremos que ela é liberada na nossa vida, na nossa casa e na nossa família. Diga comigo, eu e a minha casa, diga eu e a minha casa, viveremos pela graça do Senhor, bênçãos que são maiores do que qualquer pessoa pode fazer. A bênção de Deus é sobre a minha casa, sobre a minha família. Eu creio, diga, eu declaro isso, em nome de Jesus. Amém, amém. Você pode dar uma glória a Deus, é no seu lugar. Aplauda a Deus se você crê. Deus os abençoe, cada um de nós, essa noite. Aleluia. Quem crê, dá um grito nessa segunda-feira aí, ó. Glória a Deus. Nós estamos aqui online agora, eu quero que a gente aplauda, são mais de 7 mil pontos online, mais de 7 mil pontos aí, podem ter 4, 5, 10 pessoas em cada ponto online, somos milhares de pessoas. Fale para quem está do teu lado, você está no lugar certo, na hora certa, com as pessoas certas,
Diga para ele, quando esse culto terminar, seu cálice vai transbordar. Vamos receber Leda e Edson, líderes do CRI. Vamos aplaudir esses maravilhosos irmãos aqui. Deus abençoe Leda, Ed. Pode se assentar. Boa noite, o meu nome é Leda. Eu faço parte da liderança do CRI Mulheres. O André fala sempre para a gente não acostumar com tudo que acontece na igreja. E não dá mesmo para acostumar, né? Eu estou aqui com suporte hoje, porque a plateia hoje está difícil, né, André? É desafiadora. Então, eu vim falar um pouquinho a respeito do CRI Mulheres. Para quem não sabe, o CRI é um grupo de cristãs empreendedoras, as empresárias aqui da igreja se reúnem uma vez por mês, né, com o objetivo de trocar experiência. E nós temos a mesma fé e o desafio de empreender, né, de trocar experiência do que é empreender com propósito cristão. Todos nós temos ouvido falar a respeito de propósito, qual é o meu propósito, enfim. A minha pergunta hoje para quem é cristão e empreendedor aqui, especialmente as empreendedoras, é qual que é o propósito do seu negócio? Você pode me dizer que o propósito do seu negócio é o lucro, né? E está maravilhoso, está tudo certo, né, Edson? Me too. Mas como cristão, isso deve ser natural. Em Mateus 6,33, nos diz para buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas nos serão acrescentadas. Nós temos que estar atentos e não fazer o contrário, buscar primeiro as demais coisas e aguardar que o reino nos seja acrescentado. No CRI, nós compartilhamos experiência e essa consciência. Através dos nossos negócios, abençoamos vidas, famílias e potencializamos ministérios. Quando temos esse entendimento, cada cliente, cada oportunidade de negócio é uma oportunidade de servir. E aí eu posso dar um exemplo claro a respeito de um projeto de uma outra pessoa que também é membro do CRI e que, quando nos apresentou esse projeto, ardeu o nosso coração e a gente imediatamente quis apoiar, né, um projeto da Lília e do Silvano, que também são membros do CRI, e mais do que um contrato assinado, para a gente foi a gente quis imediatamente apoiá-los, né? Como cristãos também e como oportunidade de alcançar essas famílias. Então, esse tem sido o desafio para a gente, enquanto cristão empreendedor, aqui na Lagoinha. Então, a gente se reúne todos os meses com esse propósito, né? As mulheres, os homens se reúnem toda terça-feira, o Edson vai falar um pouquinho, mas fica o convite para todas as cristãs que são empreendedoras aqui da igreja, fica o convite para fazer parte junto com a gente, né, de tudo que a gente reúne, de tudo que a gente compartilha. Mandou muito bem, né? Agora fica comigo também, porque também o pastor André fazer isso conosco logo nessa noite especial. Está com o ícone da comunicação aqui, a gente aqui na frente, não é mole não, gente. No mínimo nós merecemos uma salva de palmas, gente. Só de estar aqui, a perna não está tremendo. Mas, ó, gente, aqui, ó, quantos de vocês aqui já recebeu alguma palavra de Deus que vocês estariam sentado entre príncipe e princesa? Levanta a mão. Então, ó, pode se considerar, porque hoje é isso que está acontecendo aqui. Nós estamos cheios de príncipe e princesa. Estou na minha primeira oportunidade de ver o nosso pastor Márcio de frente aqui. Já sou um seguidor, um fanato, né? Mas hoje é uma noite especial, né, Leda? Gente, ó, o CRI é tudo isso que a Leda falou. E o que nós fazemos no CRI? Justamente a gente busca identificar o que está interrompendo a nossa comunicação com Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, que criou todas as coisas através de fala, através da sua fala. Então, o que está interrompendo? Porque Ele é que nos capacita. Ele sempre nos diz que vai à frente. E às vezes o que está interrompendo, o que é, Neleda? É justamente uma falta de contágio. Por quê?
nós temos como missão principal relacionamento. E às vezes o que está interrompendo a sua comunicação com Deus no seu business é a ansiedade, é o medo, é o pavor de quebrar, é experiências passadas. Mesmo você estando regado em tantas promessas que nós temos, 365, às vezes é muito mais fácil a gente pegar em algo que deu errado do que deu certo. Então crie, ele faz exatamente isso, gente. Nós temos aqui, ó, o Bruno, que é nosso líder junto com a gente. Nós temos o Silvano. Cadê a galera do CRI? Faz um barulho aí, gente. Nós temos como nosso líder principal, nosso pastor amado aqui, pastor André Valadão. Ele que é o nosso líder principal e nós lideramos juntamente com ele. Os homens se encontram todas as terças-feiras, 5:30 PM. E ali a gente tem o nosso momento de comunhão, ali a gente traz experiência, ali a gente chama fera como, por exemplo, o nosso pastorzão Sandro, o mega empresário lá de BH. Ele é o dono da maior transportadora de transporte pesado do Brasil, não é isso, pastorzão? Uma salva de palmas. Me identifiquei muito com ele porque por 28 anos eu toquei a minha empresa de logística no Brasil, então tem uma sinergia, né? Então vê bem, gente, quanto que custa? Quanto custaria uma mentoria para você estar aprendendo, para você não dar cabeçada como nós demos? Só custa você realmente estar lá conosco, vulnerável, humilde, para sempre poder aprender. Com o coração aberto, eu aprendo com você, você aprende comigo e junto nós somos mais fortes. Como que funciona para você fazer parte? Você tem que ser da Lagoinha. Acepção de pessoas, Edson? De jeito nenhum. Mas o pastor André tem um cuidado com tudo que ele nos ensina. E, na verdade, nós não sabemos. A pessoa é de uma outra igreja, a gente não sabe qual que é a doutrina. Então é um cuidado que ele tem com as ovelhas dele e com os empreendedores dele. Até porque ele é um empreendedor nato, ensina a gente naturalmente. Outro dia ele falou assim, falar uma coisa para vocês, bem simples, do jeito que ele é, calmo, tranquilo. O dia que alguém estiver copiando o que você estiver fazendo, dê-se por satisfeito e dê glória a Deus porque você acertou na mosca, porque foi relevante. Se é para bater palma, bate direito, gente. Então, alguém no nosso meio que tinha alguma dor de ter sido copiado, a partir de então passou a gostar demais, porque é o ciclo da abundância. Eu fiz algo, foi relevante, alguém está replicando isso e está prosperando. E no momento que eu faço isso, eu tenho espaço para poder aprender mais e produzir coisas novas. É daí para frente, a gente vai parar por aqui porque a gente tem muita coisa para ouvir, mas você precisa ser realmente membro da Lagoinha. Você vai ser convidado por mim, pela Leda, para poder participar do nosso evento. São 3 encontros que você vai como visitante. E se você gostar do que você estiver vendo lá, você vai preencher uma ficha. Pastor André, verifica essa ficha junto conosco e de certo você vai ter a sua aprovação para contribuir conosco. Temos engenheiro, empresário no agronegócio, empresário na indústria, temos pessoas aqui que têm 350 funcionários, temos pessoas que já estão faturando 15 milhões de dólares por ano. É pouco diante do que Deus ainda vai fazer, porque nós provocamos um ambiente favorável para o agir de Deus. Beleza, obrigado, gente. Então vamos aproveitar. Deixa eu só complementar que no CRI Mulheres, hoje a gente está com aproximadamente 40 empreendedoras que fazem parte desse grupo. São empresas distintas, mas com o mesmo direcionamento, que é o reino, que é servir a igreja, servir a comunidade. Então é isso. Quem ainda não fez a aplicação, né, Edson, pode procurar a gente no final do culto e fazer. E chama aquela loura. Chamar a loura, a Lilian, para poder falar para vocês agora. Obrigada, boa noite, meu nome é Lilian, faço parte também da liderança do CRI. E alguns dias atrás eu estava na Igreja Nova, e a gente estava no brunch para voluntários, na nossa futura igreja. E lá eu vi áreas sendo construídas, plywood, poeira, mas eu também vi muitas oportunidades. E o Espírito Santo falou no meu coração essa semana, essa é uma igreja que dá oportunidade de servir, oportunidade de crescer e oportunidade de contribuir. E aí, a gente está aqui no espaço limitado e a igreja já faz muito. Imagina na igreja nova, né, pastor? Algumas semanas atrás, eu estava servindo no Kids, dando aula para os meus filhos e as outras crianças, juntamente com a Roberta, uma querida aqui da igreja.
E no final da aula ela falou para mim: Lilian, eu comprei um food truck, mas não está indo para frente. Está faltando documento, está faltando algumas papeladas. Conectei ela com a minha cunhada, Priscila, que já tem um food truck em Sarasota, e deixei elas conversando. Duas semanas depois, eu estou no evento da escola dos meus filhos, está lá o food truck da Roberta, do marido. E eu falei: Roberta, vocês aqui, como vocês conseguiram? Vocês falam inglês? Ela falou assim: ah, intermediário, mas desde aquele dia desenrolou o negócio, agora a gente tem evento todo dia. E eu falei: glória a Deus por isso, a igreja é isso. Né? E como contribuinte, eu faço parte disso. Como bom empresário, tudo que a gente investe de tempo e dinheiro, a gente quer ver o nosso ROI, né? Return of Investment. Tudo que a gente investiu, qual que vai ser o nosso retorno? E ali na igreja a gente tem investido em cadeiras, mesas, paredes, telões. E no nosso mundo natural a gente vê que são coisas. Mas no mundo espiritual a gente está investido em vidas. E que vai ter um impacto eterno. Então não tem como a gente pôr um número nisso, né, pastor? Essa semana eu estava conversando com o nosso contador, fechando o nosso imposto de renda pessoal e do business. E ele virou para mim e falou assim: uau, vocês gostam dessa igreja, né? O que ela tem? Eu nem te conto. Acho que eu vou mandar o YouTube das últimas três semanas pro contador e ele vai entender, né? A gente tem vivido isso aqui na igreja. E eu estou falando aqui porque, além de ser membro, contribuinte, eu estou falando de coração mesmo. Na Bíblia tem mais de 2,000 versículos falando sobre dinheiro. O que eu escolhi essa noite está em Provérbios 11, 24 e 25. E se Deus fala muito na Bíblia sobre dinheiro, porque deve ser porque é importante, né, pastor? Então fala assim: há quem dê generosamente e vê aumentar as suas riquezas. Outros retêm o que deveriam dar e caem na pobreza. O generoso prosperará. Que dá alívio aos outros, alívio receberá. Amém? Então a gente vai estar aqui com a oportunidade de estar doando, de estar contribuindo. Vai estar aqui no telão os QR Codes para os seus dízimos, ofertas. E também os QR Codes para o We Got It, que é do prédio. Para terminar a primeira fase, gente, está precisando em média de $350 mil. Como todo bom empresário, a gente gosta de metas. E como seria bom se a gente conseguisse arrecadar uma parte desse dinheiro hoje, com as pessoas aqui, com quem estiver vendo a gente ali. Aproveite essa oportunidade se você precisa de um envelope. Os diáconos vão estar passando. Mas antes disso, eu gostaria de fazer uma oração para Deus estar abençoando todo mundo que está contribuindo. Amém? Senhor, muito obrigado por esse dia. Obrigado pela vida de cada um que está aqui. Cada empresário que veio aqui apresentar os seus negócios. Cada pessoa que está aqui, às vezes, com uma ideia que ainda não virou empresa, mas veio aqui com aquela intenção de virar uma empresa, Senhor. Dê sabedoria, dê discernimento para cada um. Que onde a gente coloque a nossa mão prospere. Que esse dinheiro que a gente está contribuindo para a igreja, Senhor, venha a ser multiplicado, Senhor. Abençoa a vida de cada um. Que ninguém saia da mesma maneira como entrou, Pai. Em nome de Jesus, amém. Preciso de ti.
posso esquecer o que fizeste por mim, como alto é o céu, tua misericórdia. Você pode ficar de pé e adorar o Senhor conosco. Como um pai se compadece dos filhos, assim tu me amas. Afasta as minhas transgressões, preciso de ti. Nós precisamos de ti, cremos na tua bênção, cremos nessa noite em céus abertos, cremos no favor do Senhor nesse lugar, cremos que o Senhor nos dá pela tua palavra espírito de sabedoria e de revelação. Nós precisamos de sabedoria, assim como Salomão pediu ao Senhor. Nós clamamos, precisamos de sabedoria em tantas áreas da nossa vida. Por isso abrimos o nosso coração, nosso entendimento, Pai, que tenhamos sabedoria e graça e favor do Senhor brilhando no nosso rosto diante daquilo que temos para viver, em nome de Jesus. Quem crê comigo, diga amém. Mais alto, diga amém. Amém, gente. Fala aí para quem está do teu lado, diga para ele: que bom que você está aqui essa noite. Eu quero muito te encorajar a estar aqui também na semana que vem. Semana que vem a gente vai ter um tempo maravilhoso. Vai estar conosco o jogador Kaká, vai estar aqui com a gente. O Emerson também vai estar com a gente. E o Kaká acabou de mandar mensagem, viu, Pato? Para você estar com a gente aqui também na mesa, viu? Se você puder estar com a gente, viu? Vai ser um tempo lindo semana que vem aqui, né? O Kaká participou da última edição também do Cri Riquezas, foi maravilhoso. Então convide quem você puder, ele vai também compartilhar de outras realidades, como eles, atletas, né? O Alê, eu lembro quando o Alê chegou aqui na igreja há pouco tempo, Deus tem tocado tanto ele, a Rebeca, e como Deus tem levantado
a vida deles, como não só atletas, a disciplina, é bom ouvir a vida de um atleta, não é, gente? Ainda mais todos nós que vamos na academia todo dia, igual eles, né? Não é interessante? Então vai ser muito bom segunda-feira que vem também com o Pato. Ainda de pé, eu quero só trazer uma lembrança de uma coisa que eu estava com a Cassi ali. Eu não sei se vocês lembram, há uns bons anos atrás, Rebeca, Patrícia, eu e Cassiane, a gente, né, em amizade com essa família tão preciosa, queria que você aplaudisse a família Bravanel, que a gente ama muito essa família, né? E temos a honra de ter Iris e o Cenoura Bravanel conosco, nosso amado Silvio Santos aqui. Obrigado, Cenoura, por estar aqui. Eu, quer falar? Vem cá. Não pode ver o microfone. Bom, eu não poderia deixar de abraçar todos vocês que estão aqui nesta reunião. Há muito tempo que eu ouço falar no culto do André, e quando eu estou em casa, a minha mulher liga a televisão e assiste lá de São Paulo os domingos aqui da igreja. Então, hoje eu estou de passagem aqui em Orlando, fiz questão de visitar o André e hoje também não contava em ter diante de mim tantos brasileiros, uma vez que eu, por curiosidade, entrei no Google e o Google me informou que em Orlando nós temos atualmente 100 mil brasileiros. É claro que nós hoje temos algumas dezenas de brasileiros aqui na igreja. Eu quero deixar o meu abraço, muito obrigado. É que vocês tenham uma vida longa e que Deus abençoe os lares de vocês. Obrigado por terem vindo hoje a esta igreja e faço votos que vocês tenham saúde para virem muitas vezes, muitas segundas-feiras e muitas reuniões com o pastor André. Obrigado a vocês. Muito grato. Deus abençoe. Deus abençoe o senhor, muito obrigado. E eu e Cassiano recebemos um convite dessa família. Estava em novembro, ia ter o momento de Thanksgiving, né? Um jantar de ações de graças, lá da família Bravanel. E nós dois lá em Belo Horizonte, os meninos vão e mandam convite para eu e Cassiano estar jantando com eles, um jantar de Thanksgiving, lá na casa do Silvio Santos. Pensa no trem desse. Aí eu falei, amor, nós vamos lá. E nós fomos para o jantar. Chegamos no jantar, a gente achou que ia ter mais gente. E qual foi a nossa surpresa? Que não tinha, não. Era a família, só a família na mesa. E eu e a Cassiane lá na mesa. Eu e minha esposa. E a gente sentado na mesa. E vendo, né? A Patrícia vai falar um pouco, né? É uma família muito, eles caminham juntos, é muito legal como eles vivem. Mas aí, dona Iris vai no momento ali na mesa. A Patrícia, a Rebeca, as meninas ali, a Rê, todo mundo lá, a Dani, e dona Iris vai e chama um senhor que trabalha com eles, né, muitos anos, né, o José. E aí a dona Iris vai e as meninas falam assim, a razão desse jantar, falou para mim, para a Cassiane, todo mundo na mesa, a razão de ações de graças nesse jantar é a vida do José, chamou o José que está com eles, porque através de José, a gente começou a ouvir de Deus aqui na nossa casa. Então esse é o coração dessa família, num jantar de ações de graças. Imagina, em primeiro lugar, uma família como essa, parar tudo que faz para agradecer a Deus. Em segundo lugar, num jantar de ações de graças, dedicar esse jantar para um servo que trabalha na casa deles há tanto tempo, sendo boca de Deus naquela família. Então é com essa introdução que eu deixo um vídeo que nós vamos ter de apresentação da Patrícia e da essência que essa família carrega também, né? Que Deus abençoe vocês. Daqui a pouco, Patrícia Bravanel aqui com a gente. Pode passar o vídeo. Brasil!
porta. Patrícia Abravanel vem receber o troféu de imprensa. Obrigada, viu, gente? Muito, muito obrigada. Vai começar mais uma live com o time de casa. Olha, foi uma experiência singular, onde eu pude participar desse treinamento. Uma matéria que vai com certeza encher seus olhos e seu coração. Hoje eu trouxe você aqui, nessa imagem do Cristo Redentor. Uau! Gente, olha isso! Olha como ele recebe a gente, braços abertos. Cadê o Silvio Santos, que hoje não veio de novo e me mandou aqui? Vamos lá, Rebeca, você. Três manias que ele tem. Não, eu não posso falar. Gente, Marcela, o que você tomou pra crescer tanto assim? Chá de bambu. Boa noite, Lagoinha. O pessoal do SBT preparou esse vídeo com muito carinho, né? Não tem nada a ver com igreja, mas tem a ver... Muita coisa tem, tá? Porque muitas vezes o resultado de tudo aquilo que vocês viram eu fazendo, né? Eu ali, já virei Carmen Miranda, já subi na cabeça do Cristo, já fiz tanta coisa naquela TV. E o pessoal fica falando que é porque eu sou filha do Silvio Santos. Que filha do Silvio Santos, glória a Deus eu sou, né? Glória a Deus eu sou. Mas eu quero falar que eu sou filha, em primeiro lugar, do mesmo pai que vocês. E se o meu pai da terra me deu essas oportunidades, imagina o nosso pai do céu. Então eu quero aqui falar boa noite a todos, muito boa noite, é um prazer estar aqui com vocês na Lagoinha. Eu tenho uma história com a Lagoinha mesmo de longe, né? Porque eles são de BH. Eu sempre acompanhei aqueles... Quem nunca foi tocado, né? Pelo Diante do Trono. E a maior transformação da minha vida, quando eu entendi Deus como pai, foi através da Ana, nos braços do pai, do André também, da família toda. E aquilo entrou no meu coração, eu estava na sala de casa na época assistindo o DVD, aquilo entrou no meu coração e eu entendi que eu era uma filha muito amada. Quem aqui é filho amado de Deus? Quem aqui é filho amado? E quando a gente é filho muito amado, e eu quero colocar aqui para vocês, tem uma coisa que eu quero falar assim, Deus, Ele veio para todos. Tá? Ih, Rebeca, não tô conseguindo botar a senha aqui. Né? Ele veio para todos. Peraí. Isso aqui foi tudo improviso, tá? O pastor André me liga num domingo. Pati, você não sabe. Eu falei lá para a igreja que você viria e eu esqueci de te avisar. Foi assim, tá? Aí eu peguei e falei assim, ô, pastor André, valeu, mas tipo, vamos, eu topo. Então a gente preparou, eu preparei isso com muito amor para a igreja. Mas eu quero começar aqui falando de um versículo que fala assim, está no meu celular, que fala assim, aqueles, pode dar meu celular aqui, porque depois que meu pai veio eu mudei essa introdução, né gente? É muita honra ter Silvio Santos aqui, tá? É muita honra, isso é um milagre. Saibam que a gente está vivendo um milagre hoje, tá? Então eu vou só começar orando aqui rapidinho e aí eu vou começar a falar um pouquinho da minha história, da minha riqueza, né? Daquilo que Deus faz com a gente, que realmente é a nossa riqueza. Eu estou aqui expondo a minha maior e verdadeira riqueza, que é o meu relacionamento com Deus, que vocês vão ver que não é tão ortodoxo, mas é o meu relacionamento com o meu pai, que tá com o nosso pai, mas que eu decidi entender e me apropriei que eu sou muito amada por ele. Tá? E só uma observação.
Eu falo que eu sou a mais amada, tá? Não fiquem com ciúmes. Mas João, no livro dele, ele fala que ele é o discípulo mais amado. Tá? Então ele me deu assim. Só tem no livro de João. Então eu posso falar que eu sou a filha mais amada do Senhor. Fiquem com ciúmes ou se apropriem disso também. O problema é de vocês. Vamos orar. Senhor, em nome de Jesus, eu quero te agradecer pela oportunidade de estar aqui, Senhor, compartilhando, Senhor, o bom perfume de Cristo, Senhor. Coisas que o Senhor tem derramado em meu coração, na minha história. Senhor, as riquezas do Senhor, Pai, que ninguém pode tirar. Por isso, Deus, abre o nosso coração para que a gente possa hoje te conhecer melhor, Pai. Conhecer aquilo que o Senhor tem, conhecer, Senhor, aquilo que o Senhor quer fazer, Pai. E realmente sermos livres no Senhor. É para a liberdade que Cristo nos libertou. E eu quero clamar para que essa liberdade, Pai, do Senhor, nas nossas vidas, possa realmente, Deus, trazer, fazer com que a gente alcance, Senhor, coisas que presos a gente não conseguiria alcançar. Por isso, traz da Tua liberdade, quebra as cadeias, Pai. Toca o nosso coração e nos faz, e faz a gente se sentir filhos realmente amados por Deus. Então, eu quero começar aqui com aquele versículo que eu coloquei agora, o último. João 1,11. Ele veio para o que era seu. Quem eram os dele? Os judeus. Quem é judeu aqui? Tem alguns, tá? Ele veio para o que era seu. E os seus, o quê? Não o receberam. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhe o poder de serem feitos filhos de Deus. A saber, aos que creem no seu nome. Filhos de Deus. Ele deu o poder para a gente ser o quê? Filhos de Deus. Quem não quer, tá perdendo, tá? Ele veio para vocês, judeus, mas eles não quiseram, então a gente se apropriou. E eu fico imaginando que as pessoas olham para mim e falam: nossa, que demais, ela é filha do Silvio Santos, tem as costas largas, né? Né? Tem as costas largas, gente, pode errar, porque aí a conta do pai vai pagando, pode ser o quê, fazer, não é? Imagina Deus, gente. É sério, se a gente tem, se eu como herdeira do Senhor Abravanel, né, tenho uma herança de um pai da terra, imagina nós aqui na igreja com a herança com o pai do céu. Você vê que a igreja aqui, em um mês, vocês conseguiram todos os recursos para comprar um novo prédio. Então a gente consegue entender que ser filho do Senhor, ser filho de Deus é muito mais do que qualquer coisa, do que ser filha do Silvio Santos. E foi aí que eu encontrei nessa riqueza, em saber que eu sou filha de Deus. Eu já conhecia o Senhor. E aí eu veio através dessa pregação a questão do ser filha. Eu quero contar um pouquinho da minha caminhada com Deus, porque toda vez eu vou ter que pôr a senha, Rê. Sério? Não acredito. Peraí. Eu quero falar um pouquinho da minha caminhada com Deus, porque eu já conhecia o Senhor, e eu não sei vocês, mas teve uma época que a igreja no Brasil, ela era uma igreja, pelo menos a que eu frequentava, acho que pela própria imaturidade, era muito religiosa, né? Era muito, muito controladora, pelo menos a que eu convivi, e foi uma bênção, tá, gente? Porque nesse tempo, debaixo desse, eu fiquei protegida. Né? Foi uma imersão de 7 anos, onde eu vivi numa igreja muito querida, mas eu acredito que a igreja no Brasil, como um todo, passou por isso. Né? Muito controle, um domínio, aquela coisa de um pouco de medo, eu não sei explicar, mas era um pouco de medo de Deus, e não era o amor de Deus. Né? Então, eu fui para... Então, eu vivia um pouco debaixo dessas cadeias da religiosidade. Isso já faz tempo, tá, gente? E eu cheguei na igreja, eu me entreguei de coração, né? Mas eu rasguei meu coração para Jesus. Eu servi na igreja, eu dava célula, mas assim, eu entrei de cabeça, mas era
aquela coisa de medo. Meu relacionamento com Deus era de medo, não era de intimidade, não era de conhecer Ele na minha intimidade. Era mais um... Era um relacionamento. Quando Deus vem no nosso coração, já vem aquela coisa boa. Mas tem um processo que a gente tem que passar. E o meu primeiro processo foi que eu fui educada numa família muito amada, com pais relativamente normais, vai. Ela é, porque sem sabedoria de Deus, não é, não tem essa coisa que a gente tem quando a gente... Minha mãe, depois que ela conheceu a Jesus, ela se tornou a mulher mais sábia, mais incrível do mundo. Mas quando a gente cresce, e sem Jesus, gente, não tem essa sabedoria. O princípio da sabedoria é o temor a Deus, e é mesmo. Então eu cresci nessa família que tinha hábitos, tinha uma cultura, a gente jantava todos os dias à noite, às 7:30 a gente jantava junto. Né? Então todos os dias à noite a gente tinha que estar em casa, como família, 7:30. Depois eu vim ver aquela pregação da Joyce Meyer. Da Joyce Meyer não, da Davy Titus. E aquele livro, A Mesa, falei, gente, foi isso que manteve a minha família unida. Foi isso. Chegar em casa à noite, 7:30, a gente tinha que se conversar, se olhar no olho, saber o que estava passando, a gente sabia quem estava bem, quem estava mal, se meu pai chegou num dia bom, num dia ruim, se minha mãe estava... Era o nosso momento em família. Então isso era o mais precioso, era de segunda a sexta, a gente tinha que estar em casa às 7:30 da noite. E mesmo a gente não tinha Jesus, tá? Eu fui conhecer Jesus, eu estava com 20 anos. E eu creio muito que isso foi algo precioso para a nossa família. Porém, com tudo que eu acho que a gente vê, né, pai, mãe, filhos, a gente acha que isso vai acontecer, que é o curso natural da vida, né? Falei, um dia eu vou me casar, eu vou ter os meus filhos, eu não precisava nem pensar nisso. Por quê? Porque eu não fui ensinada, e é uma coisa que hoje eu quero ensinar aos meus filhos. Eu não fui ensinada, minha mãe não falava assim, filha, um dia você vai ter o seu marido. Eu acho que não era uma coisa ensinada, é a falta da sabedoria do Senhor. E de repente eu chego com 30, aí vivi, né, a vida, tive já, isso conhecendo Jesus, tá, gente? Quando Deus me libertou daquelas cadeias da religiosidade, eu, como o pessoal que eu saía, eu fui para... Vocês sabem como que é, né? Aí eu fui me libertar. Mas assim, porque nunca deixei de buscar a Deus. Nunca. Eu podia estar acabado de sair de uma festa em Miami, mal no outro dia eu acordava, ia para a praia, eu orava, eu buscava a Deus. Mas assim, fiz um monte de besteira ontem, tá? Mas estava ali. Sabe igual o filho que é bem mal educado? Bem, tipo, Peralta? E aí, depois, outro dia, fala, mamãe linda, eu tenho assim em casa. Peralta, Peralta, faz o que quer. E aí, depois, chega a mamãe linda. Eu era esse tipo de filha de Deus. Eu já tinha me libertado, já tinha conhecido que eu era filha, então eu assumi isso. E é engraçado que, em todos os momentos, Deus estava comigo. Nessa época, eu namorava uma pessoa que, sabe quando você sabe que não é? Sabe, né? Mas você quer. Sabe assim? Não é? Mas você quer. Então, eu sabia, mas eu não queria ouvir. Eu lembro que eu fui sempre buscando a Deus, tá, gente? Mas eu estava ali com Deus. A filha, papai lindo, meu Deus lindo. E eu lembro que eu fui para uma igreja lá no ABC, em São Paulo, e o profeta chegou para mim e falou assim, tem uma pedra no seu caminho, e essa pedra... Eu parei, eu falei, não tem pedra nenhuma no meu caminho, não. Não tem, briguei com o profeta, saí de lá brava, mas ele foi bem, ele falou assim, calma, minha filha, quem vai querer tirar a pedra, remover a pedra, é você mesma. E aí, 2 anos depois, um dia eu estava lá, uma mega briga, né, aquele relacionamento bem mundo, bem carne, aí estava lá e Deus falou assim, é isso mesmo, filha, que você quer? Eu tenho mais para você. É isso que você quer. E aí, esse dia, eu saí do apartamento que a gente estava morando. Eu nunca mais voltei. Então, assim, Deus continuou sendo o meu pai. Deus continuou sendo o meu pai. Eu queria ver se o primeiro versículo
O que aconteceu? Chego um dia na casa da minha irmã e aí vejo a casa dela, ela com dois filhos. Sabe aquela casa cheia de vida? Filhos, alegria. E eu lembro que eu fiquei mal. Eu falei, gente, eu quero isso. Isso? Eu quero. Eu chegava em casa, o que adiantava? Aí eu comecei a orar e gerar o meu marido. Eu comecei a orar. Eu orei pelo meu marido. Aquela coisa da filha fazia... Eu sempre fui, assim, muito filha. Me senti sempre muito filha de Deus pós aquele período de 7 anos de imersão na igreja. E eu lembro que eu orava pelo meu marido. E um dia aparece o Fábio na minha vida, tá? E o Fábio... Você dava um Google no Fábio, ele era um cara que não prestava para casar, tá? Se vocês derem um Google no passado, ele namorava só aquelas mulheres maravilhosas. Ele tinha um troféu de mulher a cada dia e se exibia com elas. No melhor, mas ele tava, sabe aquele homem do mundo, bonitão, papapá. Eu falei, eu não vou sair com esse cara, eu quero agora o meu marido, né? O cara é bonitão, simpático, eu não tinha saído. Estou um dia com uma mulher cristã, a Cris, muito querida, e ela chega e fala assim, Patrícia, por que você não dá uma chance, né, para esse Fábio? Pra você ter uma ideia, o Fábio me mandou, nem me conhecia, ele me mandou umas flores gigantescas, e ele escreveu assim, a minha audiência você já tem, quero saber se eu tenho o seu voto. Bem malandro, bem coisa de... né? De homem assim, malandro. Falei, não vou sair com esse cara, que coisa... Vou sair nada com ele. Enfim, você não é crente não, né? Aí, o que aconteceu? Essa mulher, a gente estava fazendo fisioterapia, ela falou que você não dá uma chance para ele. Bom, saí com o Fábio uma vez, não fiquei com ele, estava naquele propósito, não me arrumava. Sabe quando você vai e fala assim, não, quem vai flertar comigo vai me conhecer do jeito que eu sou, sem se arrumar, sem... Ia lá com ele e nada. E aí, assim, não ficava. Ele insistiu. O Fábio foi perseverante. Até um dia, gente. Estava 9 meses já só no jejum. Cadê meu marido? Não, eu não vou dar chance para esse cara. Não vou dar cabimento para ele. Até porque a gente acha que sabe o que é o homem de Deus na nossa vida, né? Tem que ser o cristão. Gente, eu não quero deturpar nada aqui, tá, André? Eu falei, o que eu vou falar hoje não é ortodoxo. Mas vai chegar... na riqueza de conquistar os nossos bens financeiros também, tá? Mas assim, a riqueza maior é esse relacionamento, é essa liberdade. Bom, chegou o dia que eu caí nos encantos de Fábio Faria e falei, tá bom, é seguinte, eu vou dar uma curtida, bem, curtida, tá, pai, fingi, pedi perdão, vou namorar ele, mas quando eu voltar de viagem, eu termino. E aí, eu voltei de viagem grávida do Pedro. Eu ia terminar, porque ele não era o cara para casar. Eu percebia no Fábio um cara muito legal, um cara família, um cara que curtia estar com a gente, mas ele não era, gente, né? Estava grávida dele. Foi um processo imenso, né, gente? Foi assim, eu entendi que Deus deu aquele filho para poder realmente unir a gente. Eu tinha que acreditar nisso e eu realmente acreditei. E quando Pedro ia fazer 1 ano, eu e o Fábio, a gente estava em pé de guerra. Em pé de guerra. E o Fábio... O Pedro comemorou 1 ano. A gente fez o aniversário dele na casa dos meus pais. E depois o Fábio levou ele, o Fábio não é de São Paulo, ele é de Natal, levou ele para Natal. E aí, aquilo para mim foi... Não. Foi assim, eu fiquei muito, muito mal. E depois, nesse dia eu falei assim, eu vou orar pelo meu marido Fábio. Eu vou gerar esse homem. Quando eu fiquei grávida, o Fábio me pediu em casamento. Mas muito mais por uma... Ele não era cristão ainda, mas uma religiosidade. Sabe aqueles caras? Ele é do Nordeste, mas sabe aquele... Agora que eu engravidei ela, vou ter que cabra macho? Vou ter que casar? E eu não quis. Eu não quis casar com o Fábio.
Coloca aí o versículo que eu... Que eu, o primeiro versículo. Ah, deixa eu ver. Não, não esse. O outro que eu mandei para o André, esse, pois. Deixa eu ver se é esse. É. Bom, deixa aí só para eu me nortear. Bom, eu só sei que quando eu comecei a buscar a Deus no meu relacionamento com o Fábio, que foi fruto de, foi depois desse marco, né? Quando o Fábio, eu comecei a gerar e querer a minha família. Então você vê que Deus, mesmo na minha desobediência, mesmo na minha teimosia, porque eu acho que tem um pouquinho desse sangue judeu teimoso, na minha teimosia, Deus continuava sendo presente e sendo fiel. Então, assim, em vários momentos, eu não quis casar com o Fábio. O profeta chegou e falou assim: você, quando você casar, você vai ter uma filhinha. Falou para mim. Eu falei: ah, esses... claro, o profeta vai falar o quê? Claro, quando você casar, você tá sem casar. Quando você casar, Deus vai te dar uma filhinha. Nesse inteirinho, foram 2 anos onde eu perdi 2 abortos espontâneos. Quando eu casei com o Fábio, eu voltei grávida da minha filha Jane. Então eu vejo que Deus, Ele trata a gente como filho. E a gente precisa entender isso para ter ousadia, para poder conquistar aquilo que Deus tem para cada um de nós. Para não ter medo, para poder errar e saber que nos nossos acertos, nossos erros, Deus vai... Não tem tanta palavra que fala isso? Né? Que a gente vai, que Ele vai nos disciplinar como filhos, não é? Deus nos disciplina como filhos. Deus, ele faz. E se não fosse essa minha identidade de filha de Deus, e não do Silvio Santos, mas de filha de Deus, filha amada, filha preciosa, filha que erra e o pai vai lá pegar de novo disciplina, né? E põe um pouco de castigo, mas filha amada, querida, preciosa, eu jamais conseguiria fazer o que eu fiz, que foi ir para a televisão. Eu fui para a televisão porque eu acreditei num chamado, não é nem um chamado, a gente começa a perceber a nossa vocação. A gente não pode negligenciar o dom que está em nós. Não pode negligenciar aquilo, as portas que Deus abre nas nossas vidas, as oportunidades que Deus dá. Então eu entendi de forma muito simples que eu tinha uma capacidade, conseguia falar, né? Eu tinha oportunidades na empresa do meu pai da terra, imagina do meu pai do céu. E eu fui para a TV. E é um lugar, gente, que é muito, muito difícil, assim, a gente é julgado, condenado, a gente é cancelado tantas vezes desmerecido. Assim, a TV é ou a pessoa gosta ou a pessoa não gosta, mas a identidade de filha fazia com que eu perseverasse. Eu ganhei 4 troféus. Troféus, falei certo? Como melhor apresentadora, e as pessoas falaram assim: ah, é porque ela é filha do Silvio Santos, você deve estar bem. E eu recebi aquilo e falou assim: não, é Deus que me deu esse troféu. Ele está me encorajando. É Deus que está abrindo essa porta. Alguns momentos, né, da minha caminhada como apresentadora, foi de um dia para a noite, eu fui substituir a Eliana, programa da Eliana, e ela, assim: Patrícia, amanhã você pode vir aqui? O que eu fiz? Eu apresentei o programa dela, sem, assim, de um dia para a noite. O meu pai agora, do dia para a noite. Então, assim, a ousadia que a gente tem que ter como filhos é o que vai fazer com que a gente usufrua do reino, com que a gente usufrua das oportunidades, com que a gente usufrua da herança que Deus tem para nós. Se Ele falar vai, Ele vai honrar. Por mais que os outros, muitas vezes, não vão compreender, a gente vai errar e tudo bem. Então, assim, eu acho que o tesouro mais importante que a gente pode ter, claro, são os nossos filhos, são a nossa família, é aquilo que Deus... Eu olho como Deus me honra, como Deus é maravilhoso, como Ele,
Ele me deu uma família maravilhosa. Em menos de 5 anos eu tenho 3 filhos. Eu amo a minha família, a minha casa. Minha família com os meus pais são unidos. Então, assim, o mais precioso de tudo é a gente cultivar um relacionamento de filho. Porque o filho depois vai se tornar servo. O amor de Deus vai fazendo com que a gente obedeça, com que a gente queira falar mais dele, queira distribuir a graça. Hoje, cada vez, antes de eu apresentar um programa, né, a gente tem uma plateia lá de 400 pessoas. E aí a gente ora, a gente traz uma palavra, né, tem um pastor lá. Então, assim, a gente sempre faz com que essas sementes sejam regadas. Aonde a gente for, Deus vai nos usar. Não importa se você vê aparentemente, né? É isso aqui, um monte de glamour, mas a essência do que a gente faz é onde realmente nos dá plenitude, a nossa riqueza real é quando a gente faz a vontade do Senhor, quando a gente fala dEle, quando a gente prega a palavra dEle. Então eu queria deixar esse meu tesouro aqui para vocês, eu até coloquei algumas palavras, porque o Espírito que vocês receberam de Deus não torna vocês escravos e não faz com que tenham medo. Pelo contrário, o Espírito torna vocês filhos de Deus. E pelo poder do Espírito, dizemos com fervor a Deus, Pai, meu Pai. Fala, Pai, meu Pai. O próximo, o Espírito de Deus se une com o nosso Espírito para afirmarmos que somos o quê? Filhos de Deus. Então, essa identidade nos meus erros, né, naquilo que a gente às vezes é teimoso diante de Deus, eu vejo que Deus sempre se manteve fiel. Isso só amadureceu o meu relacionamento com Deus. Hoje, claro, que a gente, como boa, né, toma uma disciplina, a gente vai aprendendo. E eu procuro sempre obedecer, né, a voz do Espírito Santo na minha vida para poder seguir em frente. Eu tenho um marido hoje que está onde está por fruto de oração. Deus me fez acordar alguns meses antes, todos os dias, às 3 da manhã, para orar. Eu não sabia o que eu estava orando. Eu orava, gerava. Eu nunca imaginei que seria para ele abrir, para Deus abrir essa porta para o Fábio. Então, eu obedeço ao Espírito Santo, porque acordar 3 da manhã, acordava durante, foram 15 dias, acordando 3 da manhã, e eu não tinha, não é que eu estava com algum problema, não estava com alguma dificuldade, não, mas o Espírito Santo me movia a fazer isso. Mas a primeira coisa é sermos filhas de Deus. Filhos! E sabe o que eu senti no meu coração? Eu sei que meu pai está aqui hoje, e é muito especial ele estar aqui, e o pastor Márcio está aqui também. E no dia que eu vim aqui, pastor, você deu uma palavra tão rápida e tão profunda. Você se incomodaria de dar 5 minutos ou fazer uma oração por nós? Você pode fazer? É isso, igreja. Somos filhos amados. Vamos ficar em pé por um instante. O Salmo 128, eu creio que todos o conhecem de cor. Diz assim: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos comerás o teu pão. Feliz serás e tudo te irá bem. Tua mulher no interior da tua casa será como a videira frutífera. Teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis como será abençoado ao que teme ao Senhor. Que o Senhor te abençoe desde Sião, para que vejas a prosperidade de Jerusalém durante os dias da tua vida. E vejas os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Eu nasci dentro de um contexto bem diferente do seu. Meu pai era um sapateiro. Mas ele fazia tudo para a glória de Deus. Ele disse que queria deixar para os filhos 3 coisas, que seria uma fé, deixar a condição de estudar e um nome para os filhos nunca envergonharem do pai que tiveram. São essas heranças. Muitas vezes nós achamos que prosperidade significa uma questão de dinheiro. Prosperidade significa ausência
de necessidade. Prosperidade não é medida pela quantidade de ouro. Prosperidade é ausência de necessidade. Temos as nossas necessidades supridas. Não significa que você pode ter tudo. Só que o tudo nunca pode ter você. É tão diferente. O sentido maior da vida foi como você disse. Quando entregou a vida ao Senhor. Quando experimentou a graça da salvação, do perdão. Ter a certeza do nome escrito no livro da vida. Todos nós só temos um dia para ser vivido. Eu tenho sonhos para viver até 100 anos. Mas eu só tenho o dia de hoje. Só hoje. E quando nós só temos um dia, a gente faz desse dia um festival de amor, de graça, de carinho, de piedade, abraça. Não é que a gente fica naquela fobia, eu vou morrer amanhã. Não. Mas fazer de cada dia, e chegar no final do dia, colocar a cabeça no travesseiro, e só falar para Deus assim, boa noite, Jesus, e dormir. Passar o dia inteiro. Tudo na vida é uma escolha. Tudo na vida é uma escolha. E essas escolhas maiores, toda escolha traz consequências. Então, como a Patrícia diz, ganhe o máximo que você puder ganhar. Semeie, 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 semeie. Uma das coisas tão lindas que o Senhor diz, para nós nos amarmos uns aos outros, como Ele nos amou. Como Ele nos amou. Como Ele nos amou. E nos amou ao ponto de dar a vida dEle, para que pudéssemos ser, o que você acabou de dizer, filha de Deus. O que, que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Quando a pessoa morre, ela é sepultada, nem a aliança dele, no Brasil não enterra ninguém, nenhum defunto com aliança. Ele não leva NADA. A palavra diz, bem-aventurados que morrem no Senhor e as suas obras o sigam. Durante toda a sua vida, vive intensamente. Ganhe o maior que você puder. Ganhe. Viva de uma forma bonita. Deixe para os seus filhos. Como meu pai queria. Quando eu vejo a Ana Paula, o André, a Mariana, como meu coração se alegra. Não existe dinheiro do mundo que pudesse pagar isso. Quando eu vejo meus 8 netinhos, 2 genros, 1 nora. Isso é bênção. Agora, Deus levanta pessoas com um dom. Com dons específicos. No Brasil, não existe a cultura da filantropia. Não existe. Não existe. Aqui nos Estados Unidos, existe essa cultura. O templo da primeira igreja batista, aqui de Orlando, um único homem, um só, investiu, gastou 19 milhões de dólares para construir aquele templo. Ficou. Algo que o Senhor faz. Ele diz, quem é fiel no pouco, sobre muito eu colocarei. Nunca espere virar um milionário para ser um filântropo. Você nunca será. Faça hoje. Faça hoje. Foi tão lindo seu testemunho de família. É um tesouro. Por isso que eu quis falar o Salmo 128. Feliz, aventurado, próspero, aquele que teme o Senhor e que anda nos seus caminhos. Vem. E nós colhemos tudo o que plantar. E sobre nós repousa essa bênção.
crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. E essa promessa é para os filhos verem os pais também salvos, de uma forma tão bonita. Vamos orar. Senhor, muito obrigado pelo testemunho tão maravilhoso do que o Senhor operou na vida da Patrícia e de toda a sua casa. Uma casa tão conhecida no Brasil e em tantos lugares. O Senhor os tem preservado com a vida, com a saúde, com a alegria. Mas eu invoco o teu nome, Pai, para que essa família continue experimentando os céus abertos e a alegria também de poder levar, não alegria natural apenas, mas a alegria da vida eterna. Quero abençoar, Senhor, todos os que estão aqui. Senhor, tu conheces o coração de cada um, o momento que cada um está vivendo. Senhor, que tu possas guiar cada um dos teus filhos, ó Pai, nos teus caminhos. Ó Deus, que eles sejam prósperos, ó Pai, mas que sejam tão dadivosos, ó Pai, em tudo. Preserva o Senhor, ó Deus, que daqui de Orlando possa sair, ó Pai, uma vontade tão grande de abençoar, de abençoar, de abençoar, de ser amado pelo Senhor. Ó Deus, que cada um possa compreender o quanto, como a Patrícia disse, o quanto o Senhor ama cada um. A palavra diz que o Senhor prova o teu amor para conosco, que cada um possa experimentar deste grande e tão precioso amor. Senhor, eu quero abençoar os teus filhos, colocando cada um deles dentro do teu coração, para que vivam, Senhor, manifestando a tua vontade e te amando sempre e sempre. No nome de Jesus. Amém. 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 Oh, ai, glória a Deus. Quando eu cheguei, falei assim, ai, não quero falar não, quero ouvir o pastor. E aí foi isso. Ai, glória a Deus, gente. É o fruto da obediência, da santidade, do amor, do temor. E eu espero realmente um dia chegar a deixar mais e mais a minha teimosia para servir mais e mais. Eu amo a Jesus, gente. E que esse amor venha mesmo tocar nossas vidas. Obrigada, pastor, pela sua obediência. Obrigada pela tua entrega, pastor. Obrigada porque isso é o que realmente transforma as vidas. E que o Senhor possa realmente me dar mais entrega para aquilo que Ele quer de mim. Que a minha família possa se entregar e se doar mais e mais para as coisas que o Senhor tem. Deus abençoe, igreja. E nunca se esqueça que vocês são filhos amados. E quando mais a gente busca, Ele vai endireitando nossas veredas. Vai endireitando nossos caminhos. Glória a Deus. Muito bom, Paty. Vamos aplaudir a Paty aqui, gente. Ainda de pé no seu lugar, eu acho que todos nós aqui essa noite, a gente entende princípios que podem parecer tão fortes, que é a paternidade, como o pastor Márcio também acabou de falar aqui. Eu creio nessa noite, a gente que também os conhece, eu lembro o Fábio aqui quando estava na igreja, batizado com o Espírito Santo, recebeu tanto de Deus aqui. Deixa eu falar uma coisa com você, Deus como Pai, Ele vai cuidar dos seus caminhos, Ele vai cuidar de você, Ele vai cuidar da sua casa, Ele vai cuidar dos seus relacionamentos, Ele vai cuidar como a Patrícia falou aqui. Não é? É tão bom quando a gente entende a paternidade, quando a gente entende a presença que Deus tem para cuidar de cada um de nós. E essa realidade que eu creio que é a maior mensagem que é deixada para nós aqui essa noite. Um entendimento tão claro, dizendo, eu quero viver debaixo de uma bênção de Deus como Pai verdadeiramente na minha vida. Ele toma as veredas, a palavra fala, ele endireita as nossas veredas, Ele endireita as nossas veredas, não é? Então tudo aquilo que pode parecer tortuoso, Ele é poderoso para endireitar, e eu creio que Deus vai fazer isso essa noite. Eu quero que você feche seus olhos mais uma vez, quem está online, são mais de 16 mil pontos online agora, também, feche,
Vamos aplaudir quem está em casa com a gente online também. Eu quero que você feche os olhos agora. Quem está em casa, onde você estiver, feche os seus olhos, é você e Deus. A gente ouve uma palavra de alguém, e a Patrícia, ela já começou chutando a porta, né? Falou assim: eu sou filha do Silvio Santos, do Senhor, da Íris, eu estou aqui. Mas no dia que eu entendi que eu sou filha de Deus, tudo mudou na minha vida. E talvez hoje você não tenha um pai ou uma mãe que te trouxe algum orgulho, mas até vergonha por alguma circunstância. Ou você vive debaixo de uma realidade na sua família que te traz orgulho, mas é tão claro ouvir essa palavra hoje dizendo: o que mais me motiva e me faz viver e fazer o que eu faço, empreender onde eu empreendo, exercitar o meu talento, o meu dom, minha capacidade, é porque eu entendi quem é Deus na minha vida. Por isso, com os olhos fechados, eu quero orar essa oração que é a mais importante dessa noite. Isso que a gente toma sempre como família, como amigos que somos aqui, como irmãos em Cristo. Eu te convido a orar comigo fazendo uma oração de entrega. Diga comigo: Senhor Jesus, obrigado por me trazer essa noite. E eu quero conhecer, diga mesmo, eu quero viver a paternidade. Ó Deus, eu abro o meu coração. Eu te convido, entra no meu coração. Perdoa-me dos meus pecados. Lava a minha vida e entra no meu coração. Diga comigo: Jesus, eu que me afastei dos seus caminhos, eu me arrependo e eu volto hoje aos seus caminhos. E eu declaro: Jesus, tu és para sempre o meu único Senhor e Salvador, eternamente eu sou o teu. Amém. Amém. Ainda com seus olhos fechados, não olhe para nada, é você e Deus. Eu quero perguntar essa noite, talvez é a primeira vez que você orou dizendo isso: Jesus, eu entrego meu coração ao Senhor, entra no meu coração. Ou talvez você já orou isso um dia dizendo: Jesus, entra no meu coração, e por alguma razão você se afastou, você se perdeu. Patrícia, ela foi clara dizendo: eu me perdi. Eu sabia que Deus me chamava, eu sabia que Deus me conhecia, mas eu sei que eu me perdi. Mas houve um momento que ela disse: eu volto para os braços do meu Pai, eu volto para os braços do meu Senhor. E talvez essa noite é uma noite, assim como a Patrícia disse, onde você diz: eu quero voltar, eu quero realinhar, eu quero começar de novo, eu quero uma página em branco, eu quero viver algo que só Deus pode fazer na minha vida. Não são meus pais terrenos, não é a condição financeira, não é o meu dom, o talento que eu carrego, o ambiente que eu vivo, é algo que só Jesus pode trazer na minha vida. Por isso, com seus olhos fechados, você que orou com sinceridade dizendo: André, eu entrego a minha vida para Jesus, ou orou dizendo: eu volto para os caminhos que Jesus tem para mim, eu quero te abençoar aonde você estiver. Eu vou contar até três. Quando eu disser três, eu quero só que você levante a sua mão e não abaixe. Você que fala: André, eu entrego minha vida, eu entrego meu coração para Jesus. Ou você fala essa noite: quer saber, eu volto aos caminhos que Jesus tem para mim. É um tempo de volta, é um tempo de reconciliação com Deus, é um tempo de realinhar a tua vida naquilo que Ele te chamou para viver e para fazer, em nome de Jesus. Quando eu disser três, você que fez essa oração com sinceridade, levanta a tua mão, quero te ver e te abençoar, em nome de Jesus. 1, 2, 3. Pode levantar a sua mão, quero ver você. Pode levantar mesmo. Deus abençoe a sua vida. Eu creio no tempo novo. Deus abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Aqui tem alguém, pode levantar a tua mão, quero te ver. Deus abençoe, não abaixe não. Deus abençoe você, Deus abençoe ali, Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus abençoe. Eu quero pedir mais, eu quero pedir a você que levantou a sua mão, se você puder, sai do teu lugar e vem aqui à frente. Vamos aplaudir a cada um que levantou a sua mão. Vem cá, porque eu quero orar por você. Pode vir aqui que nós queremos te abençoar. Você fala: eu quero viver o novo de Deus, eu quero voltar aos caminhos de Deus. Assim como a Patrícia falou, eu quero viver um tempo novo com Deus. Vem aqui à frente, nós queremos orar por você, te abençoar. Não para de aplaudir não, gente. Pode aplaudir mesmo, a gente crê num tempo novo. Venha, venha, venha. Venha, a gente quer te abençoar em nome de Jesus. Não posso viver, não vale a pena. O
Você que está aqui à frente, olha aqui para mim, nós vamos orar por você agora. Queremos orar por você que está online. Onde você estiver online agora, nós queremos abençoar você, abençoar a sua vida. Coloca esse hashtag. Você que orou pela primeira vez dizendo, eu entrego a minha vida para Jesus. Ou você que orou dizendo, eu me afastei, mas hoje eu volto. Hoje o que a Patrícia falou, ela podia falar muitas coisas, mas ela fez questão de falar da sua maior riqueza. Ela disse, eu experimentei uma vida onde eu buscava Deus por religiosidade, mas uma hora eu tive um encontro, eu me perdi, ela disse aqui, disse para todos nós, com clareza, eu me perdi, mas eu voltei para os braços dele, e porque eu voltei, as promessas se cumpriram, havia uma promessa que eu teria uma filha, ela disse, Deus cumpriu a promessa, realidades quando eu estava fora dos caminhos, que não se cumpriam, quando eu voltei, ela disse, Deus realizou um cumprimento. Eu creio que essa noite Deus está falando conosco sobre sentarmos à mesa com a nossa família. Quantos de nós precisamos assentar à mesa com a nossa família? Quantos de nós podemos tomar princípios simples que vão trazer impactos eternos na nossa casa, impactos de legado na nossa família? Coloque esse hashtag, quem está online, saiu aqui o menino, cadê ele? Coloque esse hashtag, quem está online com a gente, pode pegar aqui, ó. Você que está online com a gente, quem está online na mesa, por favor, coloca a câmera aqui. Você que está online, coloca essa hashtag. Eu decido por Jesus. Eu decido por Jesus. Nós queremos orar por você e te abençoar em nome de Jesus. Agora, online com você. Você que está aqui à frente, olha para mim. Isso que a gente ouviu da Patrícia, isso que a gente está ouvindo essa noite, é uma realidade de Deus para a sua vida. E para nós aqui na Lagoinha é muito simples. Essa oração que você fez, a Bíblia fala que tem uma festa no céu quando alguém se arrepende. Glorioso. A gente quer mesmo convidar você. Fala com a gente. Se você hoje fez essa oração pela primeira vez, se você está se decidindo por Jesus, essa é a decisão mais importante da sua vida. Uma nova realidade começa na nossa história quando nós entramos para a família do Senhor. Uma vez que você nasce, que você é feito filho, tudo é seu, toda herança, toda presença, tudo aquilo que Deus tem é nosso, como a Patrícia falou. Então eu quero que você coloque aí, como o pastor André falou, hashtag eu decido por Jesus, se essa foi a sua oração hoje. Se você está voltando para o Senhor hoje, queremos te ver, queremos te celebrar, assim como o céu celebra você nessa noite. Nós, como família Lagoinha, te celebramos também. Bem-vindo à casa, bem-vindo à família de Deus. O Senhor deu uma nova história para você viver, um novo caminho, um novo futuro, uma nova estação, porque hoje você nasce na família de Deus e tudo que é dele é seu também. Nós amamos você, nós iremos entrar em contato com você, queremos caminhar com você. Nós temos os nossos GCs online, que vocês possam estar fazendo parte. Queremos viver essa nova vida, esse novo tempo, como filhos de Deus, caminhando juntamente com você. O Senhor te abençoe nessa noite. O Senhor te guarde nessa noite, que você viva toda a realidade da vida, da família de Deus, da herança do Senhor, do entendimento que você foi feito filho de Deus, e porque você é filho de Deus, você tem também tudo que é do Senhor. Você tem o amor de um Deus que é Pai, um Deus que é Senhor, um Deus que é provedor, que cuida da tua vida, da tua família, da tua alma, de tudo aquilo que é seu. Ele é seu Pai Celestial. Nós te abençoamos nessa noite, nossos moderadores vão estar falando aí com você, então coloca o hashtag para nós. Hashtag eu decido por Jesus. Nós queremos saber quem você é e caminhar junto com você. Nós queremos também te falar, te lembrar. Quarta-feira temos o culto fé às 8 horas da noite, horário de Orlando, 10 horas da noite, horário de Brasília. E nessa sexta-feira nós teremos o Shine aqui com a presença da pastora Thalita Pereira. Esteja conosco, será maravilhoso. A partir das 8 horas da noite, horário de Orlando, 10 horas da noite, horário de Brasília. Obrigada por você ter estado conosco hoje aqui. Nós abençoamos você, sua casa, e nós nos encontramos em breve. O Senhor abençoe você. Sim.